Isso. Curativos esterilizados. Foi o que o médico receitou. Agora só preciso levar isso aqui pro Boozer. Ah, o quê? Que é isso? Tecnologia da Nero? Um tipo de injetor de alguma coisa? Lá vai. Por que não tentar? Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Droids? É isso que tem nessa parada? Aqui. Parece que já tá com um microgravador. Vamos ver. Isso, um injetor da Nero. Eu tava me sentindo meio fraco. Sinalizador da Nero. Ok, cadê? Outro microgravador da Nero. Bom, não sei se... Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Oh, esteroides. É isso que tem nessa parada? Outro microgravador. Mas o que foi que aconteceu, rapazes? Voaram baixo de mais perto. Isso, um injetor da Nero. Lá vai.
Um microgravador. Vamos ver. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isso vai dar. Vai me ajudar a ficar de olhos abertos. Beleza. Outro injetor da Nero. Beleza. Ai, já tô me sentindo mais forte. Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Ah, essa tá boa. Outro gravador da Nero. O que aconteceu aqui? Isso, o injetor da Nero. É melhor prevenir. Outro microgravador. Algum deles vai explicar o que vocês estão fazendo por isso, o injetor da Nero. Opa! Bom, deu certo.
Um microgravador. Hã? Isso, o injetor da Nero. Isso, foco. Preciso de foco. Gravador. Oi? Isso, o injetor da Nero. Lá vai. Outro microgravador da Nero. Bom, não sei se quero escutar isso. Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Pau na placa on board. E aí, os manda-chuvas derrubaram. Isso! Foco! Preciso de foco! Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isso vai me ajudar. Vai ficar focado. O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Isso. Deve ajudar.
Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Isso vai me ajudar. Fica focado. Outro injetor da Nero. Beleza. Ai, já tô me sentindo mais forte. Outro injetor da Nero. Beleza. Isso é. Outro microgravador da Nero. Bom, não sei se quero escutar isso. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isso vai me ajudar a ficar focado. Outro daqueles microgravadores. O que aconteceu aqui? Outro injetor da Nero. Beleza. Eu tava me sentindo meio fraco. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Isso, foco. Thank you.
outro microgravador da Nero. Bom, não sei se quero escutar isso. Finalmente. O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Tava precisando de uma vacina pra gripe. Um microgravador. Vamos ver. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Ai, já tô me sentindo mais forte. Outro daqueles microgravador. O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Ai, já tô me sentindo mais forte. Isso aqui. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Eu tava me sentindo meio fraco. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Ai, já tô me sentindo mais forte. Jesus, Taylor, que merda tá fazendo? Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Vou dizer uma coisa. Antes dessa merda, nós éramos tontos e gravador. Oi? Consumíamos sem pensar todo tipo isso, de opiáceos, injetor da merda. Sedados, vamos ver se vacas, funciona. Felizes, doces, televisão, álcool, heroína e funcionava. Mas agora, vem. Ai, já tô me sentindo mais forte. Estamos sentindo a dor.
outro microgravador da Nero. Não sei se eu quero... Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Lá vai. Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. Eu tava me sentindo meio fraco. Tem que ter alguma coisa aqui dentro para valer o esforço. Microgravador. Oi? O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Ajudar.